Olha, estamos aqui com. Tá rolando aqui, o pessoal tá organizando aqui a parada. Aqui a ala das baianas. São cinco, né? Sim. São cinco na fileira. Vamos falar com a baiana. Vem comigo. Vamos chegar aqui na baiana. Querida! Olha aqui! Que beleza, hein? Tá linda, hein? Obrigado. Eu quero saber o seguinte: essa fantasia pesa muito? Não, é levíssima. E como é que faz, por exemplo? Por exemplo, deu vontade de fazer um pipi. Como é que faz? Só no final. Mas segura até lá? Segura. E como? Mas eu ouvi falar que tem um banheirinho portátil aí embaixo. É, tem um, mas baiana que usa essa fraldinha, né? É isso aqui, é o negócio da fraldinha das baianas. Vamos procurar outra. Vem comigo, vem pra cá. Ah, não, aqui já é outra parada. Outra aqui já é parada. Aqui continua o negócio. Vamos aqui na baiana desse lado. Vem pra cá. Vem comigo. Vamos aqui nessa baiana aqui, querida. Qual é o seu nome, querida? Neuza Augusto da Silva. Dona Neuza, a escola vem pra arrebentar, né? Se Deus quiser, ele quer. Agora, as baianas têm que rodar muito. A senhora não fica tonta ali no negócio de rodar, não? Não, porque eu já tô cascuda. E não tem labirintite? 12 anos de baiana. 12? Dona Neu tem 12 anos de baiana, mas não tem... 81 anos. Sério? 81? De 9 do 1 de 39. Ah, mentira. A senhora está mentindo. A senhora não tem 81 anos. Tenho. 81 anos. Meu filho mais velho vai fazer 61. Eu já tenho neta com 35 anos. 81 anos, a dona Neuza. Dona Neuza, a senhora não fica tonta, labirintite, essas coisas, não? Não. Fica não. Fica de boa. Já tô acostumada por causa dos ensaios. E pra fazer xixi, como é que faz? Aí tem que levantar a saia, atrás de um lugar qualquer. Essa é a dona Neuza! As colegas ajudam. As colegas ajudam a levantar a saia. E aí vai ali onde tiver, né? Vai. É o carnaval. É cerveja, né? Cerveja, a senhora bebe? Bebo. Mas só tem 81 anos, a glicose. Bebo. Não tem, graças a Deus não tem nada disso. Essa é a dona Neuza, é um espetáculo. A única coisa que eu tenho é a cegueira. Cegueira? Eu tenho glaucoma. Ah, mas isso aí a senhora tira de leite. Pegou. E esse aqui é muito curto. Ah, tá bom, importante. Dá pra rodar. O importante é rodar. Aqui é a dona Neuza, é assim que funciona. Vamos rodar. Me ensina aí, Mirro. Aí pro outro lado. Cara, eu tô tonto, cara. Tô completamente tonto. Valeu. TV Rio, Rio pro Max, Max pro Rio. Tô tonto.